Ela tá brincando. Pukki, come. Come, Pukki. Come. Come here, Danny Bear. Come here, Danny Bear. Tô vendo. Não, ela é aqui. Ô, Vendra. Ih, de manimuca. A caminha dela. Deve ter aquele cheiro. Aqui a cobertinha que ela deita aqui em cima. Pukki, pipiu! Pukki, menino! Pukki! O nome dela é Pukki. O nome dela é Pukki. Nai, volta aí, ué. Nai, vou puxar aqui e puxar o tal com a vida. Já. Pukkilino. Isso. Não é porque eu estou com o chá para ele. Isso. E é porque eu estou com o chá. Porque não consigo passar até ah. Muito tempo. Sim. Cus. Cus, Pukki. Pukki. Tchau, Rio Câmara. Tchau, tchau, Fernanda. Ih, Fernanda, tem pessoa linda. Ai, sua linda. Ai, aqui. Ela é toda enjoada. Vata, Pukki. Deixa eu ver. Ó, esse é o bichinho da... Ui! Parece o bichinho do Mr. Bean. Iu. Nossa, ele é pelo. Ela fica cansada rápido porque ela já é meio gorda. Ela tem 5 anos. Tchau, Pukki. Tchau, Pukki. Deixa eu mostrar aqui fora. Olha, tá tão frio. Tão frio que eu pensei que tava nevando, mas... Mas isso é só a umidade do frio. Ui. Olha. Olha lá em cima. Olha lá em cima. Isso aqui tudo é... Pensei que tava nevando, mas não tá não. Porque tá muito frio. Até lá embaixo tá um pouco branco. Olha, lá em cima, avião. Eu vou viajar agora, daqui a pouco. Então tá, hoje é o 1º de dezembro. Daqui a pouco eu vou viajar pro Brasil. Queria mostrar a cachorrinha. Pukki. Pukki. Pukki, Pukki, Pukki. Ah, cai de taxa, filho de taxa. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Não, nem sei, só fica. Pukki. Tchus, Pukki. Tchus, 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 tchus. Tchus, Pukki. Ih, tchau. Tchau, câmera. Ah, mas eu sou linda, tamanho do meu zói. Ai, tamanho do meu zói. Ai, esse bebê.
eu, gente, ela é pesada. Eu sou pesada, gorda. Gorda, gorda, gorda. Ó. Oh. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Tchus, book. Tchus, tchus, tchau. Como, book? Por quê? Pouqui. Tchau. Ri, Puki. Puki. Tchau. Tchus. Tchau, bebê. Tchau, papai. Ria, Puki. Então, gente, hoje é 1º de dezembro. Eu vou viajar pro Brasil hoje. Agora são 8 e pouco da manhã. A gente acordou com a cachorrinha querendo fazer xixi. Puki, come! Esse Puki! Yeah! Faz ver tu! Faz ver tu, Puki! É! E ela queria ir no banheiro. Banheiro não fazer xixi. Daí tem que descer lá fora com ela. E eu pensei que tava até nevando, porque olha o jeito que tá lá fora. Tá muito frio. Muito frio. Olha o jeito que tá os carros. Tá vendo? Com gelinho. Olha as coisas ali do caminhão amarelo. Tá tudo branco, tá vendo? E eu vou pro Brasil e deixar essa paisagem fria. Que eu adoro. Olha aqui em cima da garagem, também tá tudo branquinho. Isso tudo é do frio que tá matando. Mas eu amo, adoro o frio. Tô com sono, gente. Eu não posso dormir agora, eu tenho que acordar agora. Levantei agora, vou lavar meu cabelo. Quer dizer, vou tentar fazer uma hidratação no meu cabelo. E depois eu vou tomar banho e arrumar o cabelo. Minhas malas já tá no carro. Coloquei ontem no carro, já de noite. E agora eu vou me arrumar. Devagarinho. Então, parece que eu queria mostrar que eu vou deixar minha Suíça por 3 meses. Vou deixar o frio que eu amo tanto aqui por 3 meses. No calor do Brasil. Né, Puki? Vou vir tu. Vou vir. E vir. Yeah? Em cima minha. Ela fica assim roncando, ó. Né, Puki? Ó o bichinho, precisa brincar. Acho que ela tava brincando com o meu pé, pensando que você quer os bichinhos dela brincar, mas não é não. Né, Puki? Faleceu, meus bichinhos de brincar. Você vai no aeroporto hoje, é, Puki? É? E você vai no aeroporto hoje. Levar a tia pro Brasil. Depois ela vai viajar pra Tailândia semana que vem. Meu marido vai levar ela. Puki, Cuco Maria. Puki. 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 Puki, Puki, Puki. Puki. Olha aqui que fica coisa pra ela comer, ó. Água e ela acabou de comer. Aqui tá a sacola com a ração. Olha a ração. Olha, esse cachorrinho parece com ela. Tem uma roupinha que meu marido colocou nela agorinha. Olha que bonitinha. Ela vai com essa roupinha aqui, que eu falei pra ele botar a roupinha nela, que tá muito frio. Ela tem mais 2 roupinhas ali. Então tá, era isso. Tchus, Puki. Tchau. Tchau. Puki, Cuco Maria. Cuco Maria. Ia, ia, tchus. Tchus, Puki. Olha, gente. Quero mostrar aqui minha bolsa que eu vou levar na mão. Eu tava com essa aqui pequena. E meu marido tá lendo aí dando. Daí ela ficou muito cheia, entendeu?
Ela ficou muito cheia, daí eu pedi pro meu marido comprar outro. Ele foi ali agora, comprou. E comprou essa aqui mais comprida, assim. Maior, entendeu? Ela é maior, tá vendo? Eu não gosto de levar bolsa que a gente usa assim na mão. No Brasil sabe como é perigoso, né? Então eu gosto de levar assim. Depois é que eu vou puxar a alça dela, daí eu coloco assim, atravessado, né? No corpo, que é melhor. Daí eu já coloquei tudo aqui que eu preciso aqui dentro. Olha, eu gosto assim de. Também não gosto de estar carregando muita coisa. Aqui dentro tem. Deixa eu ver se dá. Bom, o principal, né? O passaporte, a passagem. Eu deixei aqui num bolso separado só. Aqui meu passaporte. E a passagem. A passagem. Então tá aqui dentro separado só eles. E aqui dentro tem. Eu coloquei uma coisa pra me anotar, alguma coisa, algum. Lá, se eu não souber lá onde pegar meu voo, perguntar, anotar e procurar. É a caneta e um gloss aqui nessa outra parte. Depois eu fecho. Aqui dentro tem. Ih, será que eu vou conseguir abrir? Ai, gente, peraí. Será que eu vou conseguir abrir? Peraí. Vou colocar aqui. Olha, aqui dentro tem um monte de coisa. É. Peguei esses dois lencinhos, né? Porque vai aqui nos aeroportos da vida e não tem papel higiênico. E eu vou no banheiro e preciso de lencinho. Eu fui pegar esses lencinhos aqui que a gente usa também, né? Com papel. Uma xuxinha pro meu cabelo. Isso aqui é uma coisa da minha mãe, que minha prima mandou, que tenho que levar assim na mão. É, muitos absorventes, porque eu tô, né, daquele jeito. Eu tô levando um leque pra mim e minha carteira, com meu documento. E é isso, o carregador da câmera. A câmera, que tá aqui na minha mão, que eu vou colocar aqui dentro. E meu telefone, pra mim tá mandando mensagem pra minha irmã do aeroporto. Ela vai me buscar em Goiânia. E de lá de Goiânia a gente pega um ônibus e vamos pra nossa cidade. Eu sou do Tocantins, viu, Élida? Eu não sou de Goiânia. É que a gente sempre vai por Goiânia e depois a gente pega o ônibus lá em Goiânia pra ir pro Tocantins. É, então é isso que eu queria mostrar mesmo. Então, ó, ficou. Essa aqui é muito, muito mais pequena do que a outra, tá vendo? Eu gosto de coisinha assim, que não gosto de estar carregando muita coisa, não. Então é isso que eu queria mostrar, meus preparativos pra eu viajar daqui a pouco. É, eu tô arrumando meu cabelo e vou postar, tentar postar o vídeo hoje ainda antes de viajar. E depois eu não sei se vou dar de. Tá fazendo vídeo, porque no Brasil é mais difícil, que a gente não tem muito tempo. E eu também vou fazer minha cirurgia, depois eu tenho que ficar de repouso. E qualquer coisa, quando eu voltar, eu posto alguma coisa que eu gravar lá. Então é isso, beijo, tchau. Oi, gente, voltei só pra mostrar esse aqui que eu comprei. Olha que bonitinho. Vem a banheirinha, olha que lindinha. Vem tudo dentro aqui, dentro da banheirinha. Daí isso aqui é gel. Quer dizer, não sei o que é isso. Eu só sei que é pro corpo. Tá escrito que é pro corpo. Isso aqui é ducha. Gel, que eu vou tomar banho. Daqui a pouco vou usar ele. Esse aqui é creme também pro corpo. Eu pensei que era creme de cabelo, mas é creme pro corpo. Isso aqui, ui, tá pregado. Isso aqui pra você. Olha essa colinha. Isso aqui é pra você colocar na banheira pra tomar banho. Que dá aquela espuminha.
Daí veio assim, ó. Deixa eu mostrar como veio. Veio assim. Ai, meu marido chegou. Vai falar aqui e atrapalhar o vídeo. Olha, daí vem assim. Veio assim. E assim, ó. Bonitinho, né? Então tá, é isso que eu queria mostrar. Só isso. Beijo, tchau.